Oi pessoal, tudo bem? Caso seja a sua primeira vez aqui no canal, considerem se inscrever, curta o vídeo e compartilhe se você gostar do conteúdo. E se você já faz parte de nossa família e quer ajudar na nossa produção de vídeos, seja membro. Isso contribuirá para que aumentemos nossas pesquisas e qualidade dos vídeos. Um dia um sado foi tomar banho no rio. Lá ele notou que um escorpião estava lutando na água, quase se afogando. O sado tentou salvá-lo, mas foi picado em sua mão. Com muita dor na mão, o sado instintivamente estendeu a mão e o escorpião pulou de volta para o rio. Muito triste, ao ver que o escorpião estava se afogando, e assim que ele se recuperou da picada, tentou novamente tirar o escorpião da água. E mais uma vez foi picado. Antes que ele conseguisse colocar o escorpião em segurança na terra, foi picado mais uma vez. Esse drama durou por vários minutos. Um caçador que estava passando observou aquilo e via que o sábio conseguia pegar o escorpião e cuidadosamente o levantava para fora da água, mas devido à dor no braço, acabava deixando-o cair novamente. Finalmente, o caçador disse ao sado: "Perdoe-me por minha franqueza, mas está claro que o escorpião continuará a picá-lo toda vez que você tentar o levar para um local seguro. Por que você não desiste e deixa ele se afogar?" E o sado respondeu: "Meu querido filho, o escorpião não está me picando por maldade ou má intenção. Assim como é a natureza da água de me molhar, é a natureza do escorpião picar. Ele não percebe que estou tentando levá-lo para um local seguro. Esse é o nível de compreensão consciente maior do que o cérebro pode alcançar. Mas, assim como é a natureza do escorpião em picar, a minha natureza é tentar salvá-lo. Assim como ele não pode deixar sua natureza, por que eu deveria deixar a minha natureza? Meu dharma é ajudar qualquer criatura, de qualquer espécie, seja ela humana ou animal. Por que eu deveria deixar que um pequeno escorpião me roubasse a minha natureza divina que cultivei através dos meus anos praticando sadhana de regulação? Muitas vezes acontece que somos insultados por amigos, colegas, chefes, e às vezes esses atos são muito sutis. Um amigo, parente, colega que inesperadamente nos atrai e que descobrimos estar falando mal de nós secretamente pelas costas. E nos sentimos muito agitados em meio da raiva. E às vezes nós queremos nos vingar. Como resultado, lentamente descobrimos que nossas próprias ações, palavras e pensamentos se tornaram motivo pela raiva e pela dor. E nos encontramos envolvidos em pensamentos de vingança. Antes de nos modificarmos, nós estamos fazendo a alteração que nos domina. Nosso dharma é ser gentil, puro, honesto, amoroso, enviando e compartilhando e cuidando de quem se depara em nossa vida. Nossas palavras devem ser sempre pensado aos outros. Outros que agem por ignorância, falta de entendimento ou de drama kármico, está se desenrolando por malícia, por engano, egoísmo e indiferença. Não devemos permitir que suas ações interrompam o compromisso com o nosso dever.